Salve, rapaziada, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Chegamos aqui no Bicocâmera aqui. Tentar achar um tripé aí pra colocar esse celular, porque esse tripé baratinho aí não tá virando não, tá quebrando tudo. Eu vou ver se eu acho aqui, já que no AliExpress não pode comprar mais, né? Por causa do tal do coronga vírus aí. Aí vamos dar um zóio aqui. Olha aqui! Nossa, esse aqui é o top do secador que estão vendendo. Eu queria era esse aqui. Cabelo. É o quê? Aí, ó, o estabilizador. Esse aqui até que tá barato, mas esse aqui tá caro, hein? Mas é pra câmera profissional também. Nossa, um pouco estranho. Ó, tem umas câmeras loucas aqui também. Mas hoje em dia é difícil alguém tá filmando de câmera. Agora a maioria é de celular mesmo. Aí tá as câmeras mais top, ó. Também é o preço. Tá, pela 200 conto. Porra! R$200 não dá, não. Olha o preço das lentes. As lentes é mais cara que o... que a própria máquina. Que merda, hein? Olha o tamanho desse monstro aqui. 122 mil. Olha as máquinas aqui. De criança. Aqui é aquelas famosas Polaroid. A câmera top, hein? Uma dos dois lados. Aí, galera, uma vez eu tava querendo dessa aqui, ó. Ela já tem um estabilizador aqui, ó. E já é uma câmera, já. Aí o visor dela é aqui, ó. Eu tava querendo uma dessa, mas acabei desistindo. Acabei pegando o celular mesmo. E a imagem do celular também é bom. Aí a Sonyzinha aí pra fazer vlog. Aí a GoPro 8. A imagem dela. A imagem é limpinha também. Olha isso aqui. Tem que ver. Só o tripé. Só o tripé, amor. Tem que ver qual a compensa entre essa ou não. É, só mais essa que já vem com estabilizador. Esse? É.
Mas tem que ver se tem Wi-Fi, né? Dá pra jogar. Tem que ter um Bluetooth. Tem vários acessórios para pendurar no pescoço. E tem praticamente de tudo. As bolsinhas para guardar as câmeras. Capinha de borracha. Olha os drones. Drone. Aqui dá até para testar. Tem até o L-ponto aqui. Ó. Não tem nenhum para brincar. Tá pequenininho. Deve ser uma porcaria assim, 10 pontos. Tem uns monstros aqui, né? 14 pontos. 15. Mas aqui já filma, já. Aí aqui a coisa fica séria já, hein? Esse já é os mais caros. E esses daqui também. Esse tripé estranho. Nossa, olha o que eu achei aqui. Já foi o tempo dessas maquininhas aqui. Quando cheguei no Japão, eu comprava muito nos combine pra tirar foto. Ela é descartável, você tira a foto, depois leva pra revelar, aí joga a maquininha fora. Comprei muito disso aqui na época que não tinha celular ainda com câmera. Aí é como que ela é. Aí depois que tira as fotos, você joga a câmera fora e só fica com as fotos mesmo reveladas. Faz tempo, hein? Tô tentando filmar meio escondido aqui, porque não pode filmar aqui dentro, não. Tá ligado, né? Nós é BR, nós filma mesmo. Aqui já tem uns tripé pra celular, maior tamanho. Tô procurando aqueles pequenos de bolinha. Aqueles que dobra, é flexível, né? Esse aqui já é pra câmera grande, já. Vários tipos. Deve ser um peso do caramba. Ah, peraí, tá esquentando o negócio aqui. Acho que eu vou achar, hein. Ali tem uns pequenininhos, pá. Quer ver que eu vou achar? Aí é tipo assim, ó, que eu tô querendo. Carregar as 3 contas. É estilo esse aqui, hein? Mas o valor não ajuda, não. 3 não, 7 conto. Cê é louco. Aí tá vendo? Flexível, dá pra você pendurar nos negócios. Aí tem esse menorzinho também. Mas eu queria o maior. O menorzinho aqui parece ser mais frágil, mas compensa que tá mais barato também, né? Parece meio frágil. Aí esse já é o médio já. Tá 4.530. O menor tá 3.960. E o maior 7.760. A bagulho caro, hein? Depois que a gente puder, a gente vai comprar aquele outro lá. Acho que não vai comprar. Acho que o amigo pegou o peixe ali, ó. Aqui, olha lá. Olha lá. Oi! Por enquanto eu vou pegar esse mesmo. Ficar com esse mesmo de. Esse é o médio. Aí
Tem o pequeno e o grande. Aí falta a parte de cima, mas como eu não quero esse de esticar, vou deixar pra próxima. Bom, galera, vou ficar com aquele lá mesmo. Aí a parte de segurar o celular, vou ver se eu peço pelo Amazon mesmo. Pelo menos é o que eu quero, né? Aqui tem muita coisa de eletrônico. Tudo que precisar de eletrônico tem aqui. Computador. Telinha aí, ó. Computadorzinho. Tela. Tela pra games. Tem os fones aí, ó. Pra colocar pra jogar game. Olha lá, cadeira gamer. Tem um monte de coisa, velho. Tem uns notebook também. Os notebook mais ou menos. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐. E aí, galera, já cheguei em casa aqui. Vou abrir pra vocês verem como que é. Eu também não sei. Tem um papel. Aqui. Vê como que é. É bem simples, ó. Engata aqui em cima. Aí comprei esse aqui pra quebrar um galho, mas depois eu vou substituir ele. Isso aqui é pra segurar também o celular. Engata aqui. Tinha comprado esse aqui na loja do Reaconha aqui. Também quebra um galho, hein? É um tripé também. Você só engata a outra parte aqui. Aí tem esse botão aqui que é via Bluetooth. Você pode deixar o celular mais distante e tirar foto por aqui. Aí tem aqui ó, o iOS aqui, que é para iPhone. Aí você apertando aqui. Aí ele conecta ao Bluetooth. Aí você pode apertar aqui uma certa distância e ele tira a foto. Não precisa você ficar programando toda hora. Aí comprei no Reaconha também. É bom. Aí tem esse tripé aqui. Tem um. Você pode puxar aqui. Tem mais um pezinho. Puxando com a mão só aqui. Aí fica um pouquinho maior. Só que é bem vagabundinho. Muito não, mas pra quebrar um galho. Aí esse é o kit aí, ó. Dona Crenca pegou esse folheto aqui dessa câmera aqui, ó. Estamos estudando aí pra ver como que vai ser, como é que funciona. Ela é bem da horinha. Ela já vem com estabilizador. Uma fuçada pra ver como que funciona. Aí vocês devem estar perguntando por que eu comprei isso aqui. Dá pra deixar assim. Deixar assim. É. Aguenta peso de uma câmera. Mas quase isso mesmo.
É isso aí, galera. Agora é só esperar um dia aí pra nós testar o novo tripé aí. Beleza? Espero que tenha gostado do vídeo aí. Se não for inscrito, se inscreva. Já deixa seu like. Tamo junto, moleque. E já sabe, né?